botar música na conversa? Vem pra cá, MC Silas Garden, vem pra cá! Programa do Jacaré. Ei, programa do Jacaré. Pra contar os peixinhos. Vem programa do Jacaré, boa tarde pra todo mundo. Quero ver todo mundo lá em cima, se vai. Vai todo mundo vivo. É a mais deusa da ostentação, a dona do cifrão, o verdadeiro avião. Bruna Marquezine, a top do momento, mostrando teu talento, na TV seu desenvolvimento. Final de semana, pra baixa da Santista, popô tá nos seus top, seus fitos, tomando seu gelo com sua nave de elite. Comprou uma vara e pra contar os peixinhos, e pra contar os peixinhos, e pra contar. Toma vara pra contar os peixinhos. Toma vara pra contar os peixinhos. E pra contar os peixinhos. Toma vara pra contar os peixinhos. Toma vara pra contar os peixinhos. Oh, por favor, ô Marquezine, acaba com meu sofrimento. Quebrando todo mundo assim, vem com as meninas aqui, ó. Ei, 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 ei. Só chuva, meu bom senhor, pra acabar com meu sofrimento. Toma, repica comigo aqui assim, ó. Só os dançarinos, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Vem comigo aqui, ó. É a mais deusa da ostentação, a dona do cifrão, o verdadeiro avião. Bruna Marquezine, a top do momento, mostrando teu talento, na TV seu desenvolvimento. Final de semana, pra baixa da Santista, botando seus copos e pizza, tomando seu gelo com sonato de elite. Comprou uma vara e pra contar os peixinhos, e pra contar os peixinhos, e pra contar. Toma vara pra contar os peixinhos, pra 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 contar os peixinhos. Toma vara pra contar os peixinhos. Toma vara pra contar os peixinhos. Pra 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 contar. Oh, por favor, ô Marquezine, acaba com meu sou. Quebra aí! Oh, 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 quebra aí! Valeu, muito Silas obrigado, programa do Jacaré. Ô, Silas, seja bem-vindo, viu? Tudo ótimo. Quer dizer como é que é? Tem que contar os peixinhos, então. É pra contar os peixinhos. Se tem peixinho, a nota de 100, né? Azulzinha. É as notas de 100, homenagem que a gente tá fazendo aí pra uma atriz muito famosa aí, Bruna Marquezine, que prestigiou o nosso trabalho. Então vamos contar os peixinhos aí e tomar vara pra vocês. Maravilha, opa! Isso aí. São da onde, ô Silas? Sou da Zona Leste, Itaquera. Zona Leste, Itaquera, sempre na sintonia do programa do Jacaré. Ô, essa música tá na internet? A galera tá na internet, consegue acompanhar? Tá na internet. Você tem o clipe dela ou só o áudio? Tem o pré-clipe, né? A gente fez a foto, pôs o clipe que o pessoal tava pedindo a música, gostaram muito da música. Tem a foto com a música de fundo. E você vai preparar o clipe dela quando? Já tá O clipe já pensando? Tá marcado, já tá marcado o clipe com o Ney Produções. Dia 28 de julho começamos a gravação do clipe. Maravilha. E você só tem essa na internet, ô Silas? Na internet só tem esse trabalho nosso, o pedido do empresário, que a gente vai divulgar os próximos trabalhos depois de agosto. E trazendo esse trabalho pra vocês. Nós vamos fazer o seguinte, eu vou pedir a avaliação de um cara que sabe tudo de funk. Você já deve ter ouvido falar. O Diogo Santos. Diogo, você acha que o Silas desenvolve um bom trabalho no funk? Você acha que tá legal essa muito música? Bom, tem batida, show de bola. Legal. Tem letra, ele manda chegou bem. Chegou agitado, ritmo, postura, da hora mesmo, show de bola. Vai longe, hein, Silas? Um abraço pra você, obrigado, seu empresário e toda a produção. O Thiago disse também que tava querendo vara pra poder pescar os peixinhos, né, Thiagão? Pra puxar lá, os peixinhos, já, né? Olha lá, a vara, já tá com a vara na mão já. Opa! Silas, agora só uma conversinha aqui, entre a gente só, o pessoal de casa também não precisa ficar sabendo. Mas a Bruna Marquezine vai participar do seu clipe também ou não? Ainda não temos a confirmação dela, mas é com grande prazer. Seria um prestígio da nossa parte ter ela também participando do nosso vídeo. Mas isso aí é só curiosidade mesmo, viu?
Não, é, se o Neymar liberar, claro. Porque nem o interesse, viu? A gente não tem nem interesse, só pra saber mesmo, viu? E pro pessoal tá ligando pra você, como é que faz, Silas? Telefone pode de olhar contato, ali, olha pra aquela câmera do meio lá. Telefone de contato, Ney Empresário, 7722-7624. Ney Empresário, 7722-7624. Quem tá dançando com você? Quem é aquele lá? Esse aqui é o nosso, nós chamamos ele de Bolinho. Bolinho. Quebradeira. E esse aqui? Esse aí é o nosso Magno, né? Magnão. Beleza, Bolinho. Beleza, Magno. Valeu, valeu, Silas. Muito obrigado, gente. Sucesso, viu? Obrigado pela participação. Valeu, meu parceiro. Maravilha, valeu. Isso aí.